na Arábia Saudita. Aí nos incomodamos com as notícias de segunda mão, né? Estávamos ali gastando dinheiro sem ter material de qualidade. Aí alugamos um carro, eu e o William, e fomos ao norte. De lá, a gente foi em direção à cidade de Kuwait, onde os iraquianos tinham acabado, dia anterior tinham acabado de ser enxotados de lá pelas forças armadas. E até aquele momento, a guerra que nos era descrita nos briefings era uma guerra que naquele momento foi um verbo que apareceu, que era um adjetivo que apareceu, era uma guerra cirúrgica. Ou seja, que não havia ferido, não havia morto, era uma coisa muito... Então não tinha imagem de mortos. E quando nós chegamos no Kuwait, cidade do Kuwait, Kuwait City, a gente viu um monte de mortos, né? Um monte. Centenas de mortos. Então, eu trabalhava na agência Estado, que tinha como clientes principais os jornais da casa, que era o Estadão, o Jornal da Tarde, que não tinha como cultura publicar mortos. Tanto que quando eu voltei para essa cidadezinha que ficava ali, aos 200 quilômetros do Kuwait, eu liguei, consegui ligar. São Paulo falou, o material que tem aqui é material bom, porque mostra que a guerra não é uma guerra cirúrgica como estão dizendo. Aí eu me obriguei a ligar para o Saddam e falar, vou mandar, eu reverei os filmes, né? Aí editei as fotos, e a foto legal, entre aspas, né? A foto jornalisticamente válida, mais válida, era o sujeito morto em primeiro plano, né? Um carro e um árabe passando com sua mão. Era a síntese mais... Tinha também tinha dois caras queimados no caminhão, mas eram sínteses excessivamente escrachadas, como eu gosto. Aquela era uma foto bastante eficiente por tudo aquilo que eu não tinha visto naquele tempo todo e por tudo aquilo que eu vi naquele dia que eu cheguei lá. Né? Eu, puxa, isso aqui não era isso que me falaram que tinha, né? Isso está tudo mentindo até agora, tudo mentira. Olha isso aqui. Né? E, enfim, não chegamos à perfeição, mas eu sinto o cheiro daquele momento até hoje, porque como havia vários poços de petróleo queimados, né? Como havia uma espécie de chuva negra ali, tanto que o meu colete Donkey, tinha um colete Donkey, quando eu voltei, eu deixei no armário, falava para o pegadão, pode lavar, não é para lavar, isso é um souvenir. Estava preto daquela chuva, o cheiro mesmo, cheiro de guerra, cheiro de sangue, cheiro de explosivo, cheiro muito, muito forte, muito característico. Então, aí eu liguei para lá, a gente fez, o William tinha ligado, já tinha mandado material, tá, a gente fez, tem coisas interessantes, tem a comemoração das pessoas no Kuwait, tem iraquianos presos, tem a comemoração à maneira deles, que ficam passando de carro, dando tiro de Kalashnikov do ar. Né? E aí, o que a gente fez? Nós ficamos lá mais um dia nessa cidade, nessa cidadezinha que chama Hafrabat, e quando nós voltamos, depois de termos trabalhado na cidade do Kuwait, e no dia seguinte nos preparamos para nos mudarmos para Kuwait, a cidade do Kuwait. Que era um caos total, porque tinha sido... Tinha sido recém-liberada pelas tropas aliadas. Mas os iraquianos barbarizaram, assim, embora. Botaram os tanques na frente dos hotéis e disparavam no Hilton, todas as cadeias americanas tinham sido bombardeadas. Aí a gente, nós chegamos, enfim, chegamos depois de passar por um campo de minas, né? Foi também uma aventura chegar de novo, chegaram no Kuwait. Aí chegamos no hotel no Intercontinental, que estava sendo ocupado pela imprensa, né? Houve uma autogestão da imprensa que ocupou o Intercontinental. Era em frente à Embaixada Americana. Aí nos coube, havia uma recepção lá onde era o estacionamento subterrâneo, havia uma recepção com uma mesinha, aí você mostrava a credencial,
os caras te davam ali, os jornalistas te davam um quarto. Então eu e o William buscou um quarto, no 14º andar. Falei, que legal, Intercontinental, que bom. Depois de toda essa muvuca Intercontinental, 14º andar. Só que uma cidade recém-liberada, bombardeada, não tinha luz, né? Obviamente, não tem isso. Mas imagina você subir com 75 quilos para o 14º andar. Né? Eu falei, não vou, 75 quilos, eu não vou mesmo. Eu não vou mesmo. Eu fumava 3 maços de cigarro, hoje eu não fumo nada. Hoje eu ia numa boa, ia até dando risada. Naquela época eu fumava feito um louco. Imagina eu carregar 75 quilos para cima. Bom, carreguei o que deu para carregar, umas malas. Que aliás ficou tudo lá, porque dentro desse quarto nós não voltamos mais. Né? Nós saímos de lá para fazer matéria e fomos presos, não estava voltando. Mas aí a gente está subindo, estamos lá tipo no 7º ali, eu arfando, o William Vac sempre foi atleta, nunca fumou, sempre aquela coisa autoritária de repórter com fotógrafo. Ele é um tremendo amigo meu, tremendo amigo, não falo nada contra ele. Mas a outra guerra que eu esqueci de colocar era a guerra entre fotógrafo e repórter. Essa guerra genética que a gente tem, que acho que eu, se eu for fazer um processo analítico, não, porque eu faço, enfim, eu vou descobrir que eu virei essa coisa anfíbia que escreve, que dirige a revista, que só para brigar com o repórter. Mas ele, lá em cima, né? Ele gritava, e aí onde você está? Eu estou aqui, subindo aquelas escadinhas e tal. Aí de repente você escutava, é um batalhão, né? 8 caras, meio batalhão, sei lá, 8 caras do exército americano subindo. Aí eu falei, pô, o que vocês vão fazer? Nós vamos atrás de booby trap. Ah, é? Booby trap? William, o que é esse tal de booby trap que eles vão atrás? Booby trap, sua besta, sua armadilha, se os caras deixaram aqui, bomba em gaveta, bomba em chuveiro, ah, legal. Então os caras iam desmontar os booby traps, as armadilhas, as bombas que os caras tinham deixado. E tinha deixado. Um jornalista tinha perdido um braço, então tinha esses folclores reais que aconteciam. Eu sinceramente não lembro como eu dormi essa noite, como foi, não lembro. Tem coisa que eu não lembro. Sei que no dia seguinte a gente trabalhou no Coete, fotografou o que tinha lá de iraquianos presos, festejo, essa coisa toda. E o William conseguiu uma janelinha no satélite da France Press, não falha a memória. Naquela época as transmissões eram muito precárias, então você tinha que ter uma grande antena parabólica, né? que se ligava num sistema chamado Inmarsat, que eram vários satélites que existiam, poucos satélites que existiam e que serviam à navegação marítima. Então a gente se servia um pouco desses. Quando não tinha telefone, que era o caso, você se servia disso. Quem tinha isso eram as grandes redes, a France Press, a CNN, a AP. Aí o William conseguiu uma janelinha pequenininha, eu não consegui mandar foto esse dia. Mas bom, telefonamos, amanhã nós vamos tentar dar uma olhada lá nos poços de petróleo que os iraquianos queimaram, num lugar chamado Al-Kuwait, para o norte, ou seja, para o norte do Kuwait, para perto do Iraque. E depois a gente manda a matéria. Isso era uma sexta-feira, se eu lembro bem. No sábado era dia 2, que era o aniversário da minha filha barra enteada. Eu estava ligando, sempre podia ligar, estava passando para o Brasil, para São Paulo. E tinha falado a última vez que vou ligar aí, se der eu ligo para falar com a Ana. Então. Bom, aí ninguém mais, nós chegamos, nesse sábado a gente saiu cedinho, fomos andando de carro, nós dois, no nosso carro, a gente tinha lugar, que era um Toyota crescida. Sem tração às 4, inapropriado para aquele teatro de operações, usando o jargão deles, com dois outros companheiros repórteres atrás, um repórter do La Vanguardia, um jornal espanhol, e o outro do El País, um jornal uruguaio. Para encurtar um pouco a história, acabamos entrando no Goethe, entrando no Iraque. Tinha um checkpoint ali, falando com os marinhos americanos, e eles falavam, o que vocês vão fazer aí? Não, estamos trabalhando, somos jornalistas e tal. Olha, tá bom aí não, pô, já a gente sabe, mas não vai lá não, porque tem uma revolução acontecendo. There's a revolution going on. Ah, é? É, porque os chiitas e tal, porque o Saddam sem perder, os chiitas querem
derrubar o Fábio, tá bom, ó. Isso não é uma coisa que dizer. Sim, vamos em frente, né? Então vamos em frente. Aí vamos em frente, encurtando de novo a história. A estrada que levava do Kuwait para Basra, que é a cidade no Iraque, é o sul, viu? Tinha vários checkpoints, que eram pedacinhos que tinham sido tomados por iraquianos refugiados da guerra, né? E que tomaram aquilo como no Líbano se fez, na época da guerra do Líbano, como propriedade deles, e cobravam seus pedágios. O primeiro que a gente passou, nós nos espantamos, sabendo que existia aqui, passei gritando, tinha uma credencial escrita em árabe, mas era uma credencial dada pelas forças aliadas. Eu passei gritando na janela, fazendo uma gritaria, uma palavra mágica que era jornalista brasileiro, Sahaf Brasil, Sahaf Brasil, Sahaf Brasil, mostrando a câmera e tal. E falava com ele, vai, acelera, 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 aí como? Aí essa estrada, passando, um alívio, né, passando pela estrada, levantando pelo checkpoint, a estrada acabava numa ponte que atravessava o Shatt al-Arab, que é uma junção dos dois rios lá do Tigre e Eufrates, lá no sul. Só que a ponte não existia, tinha sido bombardeada porque o ataque aliado ao Kuwait para desalojar os iraquianos tinha começado justamente por Basra. Então, tudo aquilo tinha sido bombardeado. Então a gente, como estava no carro sem tração, nós não conseguimos mais em frente. Vamos voltar. Aí ficou aquela coisa dentro do carro. Vamos voltar? Vamos voltar pelo mesmo lugar? Mas não tem outro lugar. Vamos voltar do mesmo jeito. Então voltamos do mesmo jeito. Do outro lado da via, na via de mão dupla, a muvuca, todos os caras naquele checkpoint, parando gente e tal. Aí eu de novo, gritando, Sahaf, Sahaf Brasília, Sahaf Brasília. Aí o cara de lá, em vez de ficar olhando perplexo como o primeiro, ele apontou a Kalashnikov para mim. Aí ele falou, para, isso aqui não vai. Vai dar cagada isso aqui, para. Aí paramos. Aí os caras gritando um monte de coisa em árabe, a gente sabia o que era, a gente gritando, Sahaf, Sahaf, Sahaf. Tiraram, de novo, importando a história que é muito longa e tal. Nos levaram ao major, comandava aquele bando de renegados, que eram renegados, que tinham abandonado o exército. Nós ali dialogando com o major, o Iabá, que é um cara muito expansivo, né? Ele falando com um cara inglês, eu falando inglês também com o cara, e a gente falava que era jornalista, que não sabia que não podia estar lá, né? E que a gente ia voltar para o Kuwait. Aí ele fala, não, Mr. You Baghdad. Aí nós escrevemos um livro que fala Mr. You Baghdad. No, Mr. You Baghdad. Em inglês está tudo errado, mas enfim. Quer dizer que a gente é do Baghdad. Do Baghdad. Aí eu vi os caras, os soldados, enquanto isso, arrancar a placa do carro. O nosso carro alugado, que era a placa da Arábia Saudita. Quando eu vi que veio isso, a coisa complicou agora. Arrancaram a placa, né? Aí não deu outra, eles enfiaram já no carro de novo. Levaram para umas. No meio do deserto ali tinha uma casinha pequenininha e um trailer. Tinha vários guardas ali. Sentaram a gente numa parede e ficaram passeando nossa frente de caixa e cobre. Obviamente a gente achou que ia ser fuzilado. E esses caras que a gente descobriu que eram, na realidade, não eram nem guarda republicano, vocês não eram soldados. Estavam trabalhando, eram soldados que tinham fugido daquela guerra que não mais existia, eles tinham perdido, não sabiam direito o que fazer, não tinham chegado às suas casas, não sabiam como chegar às suas casas, estavam querendo chegar de alguma maneira com alguma coisa de valor. E nós éramos, naquele momento, a coisa de valor. Não só o que nós tínhamos, que eles já tinham nos sequestrado, né, já tinham se apropriado daquilo, carro, bolsa com máquina fotográfica, tudo que tinha lá, foi embora. Eu consegui guardar alguns filmes que eu fiz lá dentro, né? Eu fiz umas fotos que... Eu fiz uns 3x que eu tinha. Fiz uns C-41 de Kodakola. E consegui guardar 9 filmes que eu ia deixar dentro da cueca e na bolsa. Ou seja, esses caras nos venderam para a guarda republicana, por alguma coisa. Além de ficar com tudo que era nosso. Aí nós fomos interrogados oficialmente. E participamos ali de uma
uma batalha, que era os chiitas atacando a universidade, atacando a Guarda Republicana. Parecia apocalipse lá, com aqueles flares, aquelas bombas luminosas, granada, acredita. De novo, encurtando, que a história é longa, nos levaram, pelo menos tentamos levar para Maidá, numa grande, gigantesca comitiva, pareceu uma cobra, com tanques, carros de combate. Nós fomos emboscados pelos chiitas. Houve um pânico generalizado na coluna, tinha um tanque na frente. Isso eu lembro fotograficamente, porque na realidade a gente estava num carro que era uma Pajero, uma Mitsubishi Pajero, que tinha um motorista que era um major iraquiano, um tenente iraquiano do lado dele, e o major Hassan, se não me engano, aqui é do meu lado. E aqui do meu lado, eu estava muito atrás, um cara que ficou um amigo que era o Chris Hatches, que era chefe do escritório New York Times no Cairo. E outro cara que eu esqueci o nome, que era da National Corporate. Então éramos quatro no banco de trás, né? Da Pajero, que era muito desconfortável. Eu não tinha comida, não tinha nada. O cara, uma borração, deixava a Kalashnikov dele na minha perna aqui, né? Além do desconforto, tinha aquela Kalashnikov aqui, e ele pegava um bolo de tâmaras cristalizadas, né? Que eram amarradas pela cristalização, ele puxava uma tâmara, dava para o cara, foi para o chão, para cara, para mim, não tinha comida. Quando ele estava passando uma tâmara para casa, a gente escutava um tac-tac-tac-tac, que é um barulhinho inofensivo. Aí você vê a torreta do tec na frente virar assim, e começar a dar tipo, bum! Aí o tal do majoração larga as tâmaras, pega o raio da Kalashnikov, que estava na minha perna, aí, bota para fora e começa a tirar para fora. O carro tal do motorista bota o carro para frente, alguém lá dentro do carro grita alto, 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 alto. Aí abre a porta, todo mundo sai correndo, se joga no chão, na lama e tal. Nós vamos gatinhando, né, com um monte de RPG, granada, tinha a gente com a cara no chão, se escondendo atrás da roda. Foi uma grande aventura. Boa para contar para neto, para filho. Marrom de viver. Guerra é o seguinte, guerra não dá para ter muito medo, porque se você tiver muito medo, você não faz o que tem que fazer, né? Não chega perto das coisas, não faz o que tem que fazer, não olha, tem que olhar, registra o que tem que registrar e trazer e mostrar para as pessoas, está lá para isso. Está lá para registrar da maneira que for, escrevendo, fotografando, o que tem ali que as pessoas não vão conseguir ver. Então, se você tiver muito medo, você fica muito longe de não ver as coisas, sabe? E se você tiver muita coragem, às vezes você vê as coisas, mas não volta para contar, porque chegou muito perto também. Bom, o que aconteceu foi o seguinte. Quando terminou a guerra, ou seja, quando terminou a guerra, quando as forças aliadas obrigaram a retirada do Iraque, do Kuwait, da cidade do Kuwait, o que aconteceu? No sul do Iraque, os chiitas tentaram derrubar Saddam Hussein. E no norte do Iraque, os curdos tentaram a mesma coisa. Duas etnias que eram oprimidas por Saddam tentaram se aproveitar daquele momento de fraqueza de Saddam e detonaram duas revoluções, uma no norte e uma no sul. Nós acabamos entrando nessa revolução no sul. E não éramos só nós quatro, né? Mas éramos quatro que depois, no caminho, mais dois se juntaram a gente. Foi o Chris Hatch, que eu falei, que é do New York Times, e que eu não lembro o nome, que era um cara da rádio, dessa rádio pública americana, National Public Radio, que estava no carro quando a gente foi emboscado. Na verdade, no final, quando nos levaram para Bagdá, depois nos levaram nos helicópteros H1, esqueci o nome. Esse helicóptero tradicional que a gente vê no Apocalipse, não. Os helicópteros brancos, escrito UN, de United Nations, Nações Unidas, que a gente, quando viu aquilo no quinto dia de prisão, se não me engano, quinto dos sete dias de prisão, a gente sentiu um alívio. Quando nos levaram essas seis pessoas para esses helicópteros, entraram dentro do helicóptero, só tinha iraquiano lá dentro, a gente achou tudo muito esquisito. Entendeu? E os caras não falavam nada, a gente continuava preso, né?
E eu tinha guardado, além dos filmes, que era muito importante, eu tinha guardado um canivete suíço. Ou seja, eu consegui guardar um canivete suíço, coisa que eu não consigo fazer hoje quando eu passo pelo qualquer alfândega no mundo inteiro. Tá certo? Naquela época dava para guardar. E esse era daqueles dias que tinha uma bússola. Né? Eu botei a bússola lá, pintou o Noroeste. Falei, opa, Noroeste é Bagdá, né? Acho que é um estranho para Bagdá. Então pintou aquele delírio de jornalista, será que não consegui fazer entrevista com o Saddam? Coisa de jornalista cretino, que está ali, literalmente, com a cara na lama, né? Tomando tiro, né? Ah, sabe como fazer isso com o Saddam? Bom, de qualquer maneira, esse helicóptero branco, escrito UN de United Nations, que não era das Nações Unidas, evidentemente, não consegui descobrir até hoje, nem eu, nem o William, ninguém, como é que era isso aí. Mas esse helicóptero parou para abastecer num campo ali no meio, no centro do Iraque, um campo que estava bombardeado, abasteceu lá precariamente, tinha lá os galões de combustível. E chegamos em Bagdá à noite, foi uma sensação incrível, porque você via de dentro do helicóptero os relógios do helicóptero iluminados, com um timer bem, bem tênue, né, uma luzinha assim, aquele e aquela cidade às escuras completamente, é do escuro, né? Tinha luz, era bizarro, um país bombardeado. E eu não sabia onde é que ia, então de novo devagaram num lugar, eles vieram nos caminhões, nos levaram para um hotel, que eu lembro o nome, Hotel Diana, que era um hotel gerenciado naquele momento pela Munkar Barat, que era a temida, naquele tempo era temida, hoje não mais, temido serviço secreto do Saddam Hussein. Então nós ficamos 2 dias presos nesse hotel, até que finalmente a Cruz Vermelha nos salvou. Por que nos salvou? Porque não eram só nós quatro, eram no final 30 jornalistas que tinham entrado por um monte de lugares ali. E todos eles, cretinos como nós, tinham sido presos. Enfim, encurtando a história, o bom é que deu para contar uma história, né? Deu para estar aqui falando, dá para contar para o meu filho, contei para o meu filho, vou contar para o meu neto daqui a pouco. Deu para vender umas fotos para o New York Times, por sorte tinha um cara do New York Times do meu lado, que eu vendi umas fotos que ninguém tinha feito dentro do Iraque, né? Não tinha foto dentro do Iraque. Desses 9 filmes, eu cheguei na Jordânia, revelei esses filmes. Mandei, emplaquei aquela coisa, né? Meu ego, diz isso que é, não sou eu, meu ego. Meu ego emplacou uma foto na primeira página do New York Times, né? Com meu nome e tal. Tem amigos, por exemplo, o Duran, que é um fotógrafo conhecidíssimo, um super amigo meu, ele estava em Nova York quando soube que eu estava, que eu tinha sido preso, porque ele viu uma foto minha no New York Times. Isso é a glória. Ele me conta isso, mas isso é a glória, pô. Então foi uma experiência bastante. No final, bastante lucrativa em termos de vida, de vivência, de trabalho e de material. Né? E também pessoal, porque você, nessas situações de... Eu tinha passado várias situações de risco em favela no Rio, com Pena Branca, que é um grande fotógrafo, morreu já, Otávio Ribeiro Pena Branca, já tinha apanhado a polícia na época da República Sindical de São Bernardo, como a gente conhece, tinha passado por apuros no Paraná, mas essa coisa de você ficar uma semana preso sem saber... Então, te ensina várias coisas. Primeiro que não adianta, depois da minha mulher, porque eu vi até hoje, a Patrícia, depois a gente fez um filho, o Felipe, por causa da guerra, ela é argentina e tem desaparecidos, vários dos 30 mil desaparecidos são parentes dela. Então, o que eu pensei naquele momento é que é um pouco de sacanagem. Mais um desaparecido na vida da minha mulher. Agora, esse tipo de raciocínio, de pensamento, se recorrente naquele momento, só me enfraquecia. Então, eu consegui, o William também, a gente conseguiu blindar aquele momento como se aquele fosse uma dimensão diferente, que tivesse suas próprias regras e que você tinha que jogar por aquelas regras, burlar aquelas regras da maneira mais eficiente possível. Isso dependia da sua maneira de se portar, da sua maneira de se controlar psicologicamente. Então isso também foi interessante. Teve uns caras que estavam com a gente que acabou ficando o tempo todo com foto da família, eles falaram, pô, guarda isso aí, não adianta, desconecta, você tá drenando energia, desconecta isso aí. Então, enfim,
Hoje com a violência mais banalizada, que eu estou falando, acho que várias pessoas que não são violência devem ter sentido quando sequestrado, né? Também outra coisa que é importante é que eu fui no momento que era o momento mais favorável, se eu fosse nessa guerra última, era mais complicado. O caos que havia não chega aos pés do caos que existiu nessa última guerra, né? Nem no Iraque, nem no Afeganistão. Ou seja, as coisas estão muito mais barbarizadas, banalizadas e barbarizadas. Os tabus foram detonados. Entendeu? Então havia ainda, naquele momento, ainda havia um, você falava sarrafo, ou seja, jornalista, ainda havia um certo... Lembro uma passagem que eu tive em São Bernardo, que eu estava fotografando uma grande greve que teve em maio de 1980, em São Bernardo. Os metalúrgicos, eu estava fotografando, eu corri atrás de dois caras da tropa de choque que estavam correndo atrás de dois metalúrgicos. Eu corri atrás com uma 20, eu usava muito 20 fotografando. Aí parei, estava fotografando, os caras dando porrada no sujeito. Aí um deles olhou para mim. Eu vi isso dentro da câmera, com a 20, e veio armando o cacete. Eu tirei o olho e falei, eu estou trabalhando. Aí ele parou, né, a cara dos jornalistas. Só que o outro, um escultor lá, ele veio e mandou uma bordoada, bateu a câmera no nariz e quebrei o nariz e tal. Mas naquele, o importante é o seguinte, em 1980, 1981, a palavra jornalista ainda tinha um certo respeito, né? Ainda tinha um certo tabu. Né? Depois não, não é jornalista, tá bem, vão cortar sua cabeça aqui mesmo, e vão filmar cortando sua cabeça e tal.